E hoje a gente tá trazendo uma moda de Halloween. Eu sou a vovó Felícia. E eu sou Luna. Vamos agora pra casa do Drácula. Vovó, eu tô com um docinho. Olha, tem um docinho ali, olha. Ah, peguei um docinho. Pega o teu docinho ali, pega. Peguei. Tu pegou? Vou pegar todos os docinhos que tiver por aqui. Ih, acabou os docinhos. Acabou o Só doce. tenho 6 docinhos. Vamos pra casa do Drácula. Eu tenho 6 docinhos. Bora pra casa do Drácula. Vai que tem doce. Olha. Do Crepúsculo? Eu pensei que era do Drácula. Também. Mas bora assim mesmo. Nossa. Eita, eu vou de vassoura. Bora, menino. Alguém me segura que eu tô ficando doida. Alguém me segurar. Eita, tem muito Ninguém me docinho segura. ali, olha. Eita, chegamos. Chegamos, a gente perdeu um monte de docinho. Cadê o Perdi castelo? não. Cadê o castelo? Tá tudo aqui guardadinho no É meu o mesmo bolso. castelo, menina. É o mesmo castelo, é. Vovó, o cemitério. O cemitério. Aí, ó. Olha, bora pegar esse negócio. O cemitério. Bora ver o que tem no cemitério. Olha, Vovó, vamos vamos subir. pegar os docinhos. Pega aí que eu já peguei. Olha as corujas. Olha, tem um gato. Olha, o mesmo gato que tá na minha cabeça. Tá ali pendurado de cabeça pra baixo. Olha, o mesmo gato que tá ali. Há uma baleadeira na cabeça dele. O que é isso? Ah, a gente já tem. Muito obrigado. Obrigado. A gente já tem. Ah, então vamos dar na cabeça deles. Quem morreu? Acho que todo mundo aqui morreu. É um cemitério. Não tem nada, como sempre. Só tem uma brisa verde que eu acho que isso deve fazer mal. Olha, tem um doce ali, ó. Um doce ali, ó. Vou me trepar ali, ó. Peguei o doce. Só consegui pegar um. Pegou outro. Pega o outro. Pega o outro, vê. Vovó, Se joga ali naquele pé de goiaba ali, ó. Pede pra um morcego desse. Que coisa. Vovó, me ajuda. Como é que eu vou te ajudar, menina? Tá possível. Tu já pegou o docinho que tava ali? Vai do outro lado. Consegui pegar. Conseguiu? Bora. Vamos entrar nesse Vovó, castelo. me ajuda. Eu tô em cima do galho. Meu Deus do céu, sai daí, né? Tu vai cair com esse machado. Eu vou abrir uma cova ali que já pra tu. Ai, ainda bem que não precisou. Aí. Bora. Aí, vovó. Bora que a gente Vovó, precisa. vamos pegar nosso cavalo. É boa ideia. Vamos embora que a gente vai chegar logo desse negócio. Que aqui demora demais, pessoal. Anda, parece um mandarim. Eita, cheio de guloseima. Peguei uma. Eita, se eu tiver no cavalo não pega não. Peguei, cadê tu? Vovó, vamos tirar no cavalo. Vai sair do cavalo? Aham. Então vamos andando. É porque pega os docinhos. Vai pegando docinho. Pega esse docinho aí. E a gente vai pegando docinho. Ih, pegando docinho pra tá fechada essa porcaria. Então, Abriu! Abriu. Mas tem um negócio novo. O que é isso aqui? vovó, que coisa? Onde é? Uma bateria. Peguei uma bateria. Pega essa bateria aí. Ninguém sabe do que é. Vamos embora. Eu tô com a bateria nas costas. Agora ninguém me segura. Pilha Duracell. Eu também peguei. Bora ver aqui dentro. Vovó? Tem um radinho de pilha. Vovó, Oi. onde tu tá? Tá aqui Tem um radinho fora. de pipro e pronto. Eu botei o rádio pra tocar. Agora vamos ver o que tem aqui. Vamos subir. Tem nada, como sempre. Foi. Ó, pessoal. Vamos subir essas escadas. Minha bateria já tá acabando, é. Tem que pegar outra bateria. Ah, não. Voltou já. Tem nada, minha filha. Tem nada. Tem nada. Se perdeu foi nada. Se queria subir aqui, nem suba aqui. Não tem nada. Tem nada. Vem. Desce de novo. Vem, vó. Eu peguei uma lanterna. Eu também peguei uma lanterna. A lanterna até vem, a bichinha. Vovó, minha bateria tá quase acabando. Vou Tá, pegar outra. cadê tua bateria? Menina, eu te perdi. Eu tô vendo fantasma. O fantasma aqui. Ah, isso aqui é pra sugar fantasma. Suga os fantasmas, menina. Suga. Vai, rapaz, suga os fantasmas. Vovó, pega os docinhos. Ah, agora sim, agora tu chegou.
Vamos pegar esse fantasma aqui. Will. Não dá pra pegar o docinho. Não dá pra pegar esse fantasma aqui. Pra mim, eu ia pegar esse fantasma com esse negócio aqui. Docinho. Vovó, vamos ver Ó, fantasma. se explode o fantasma. Olha. Vovó, vou pôr uma bomba. Alguma coisa. Fica no fantasma. Não tá acontecendo nada. Aqui, rapaz. Serve aqui. Quem? Pelo amor de Deus. Vó, vamos pegar nosso machado. Vai dar na cabeça desse fantasma. Bora ver se serve de alguma coisa. Serve não. Vamos ficar dando. Eita, tá dando umas piscadas de luz. Tá me vendo, vó? Tá? Cadê tu? Tô aqui. No mesmo lugar. Onde tem os fantasmas. Meu Deus. Tô perdida. Minha Juro a bateria- você que eu tô perdida. Minha bateria tá acabada, eu vou pegar outra. Eu também pegar outra. Minha bateria acabou-se. Essa tá. Pode ir. Peguei uma espada, agora ninguém me segura. Vovó, Oi! vovó, vou pegar minha espada, pera Abre o aí. portão, abre o portão! Vamos caçar doces e travessura. Eu tô com a bateria aqui, mas a bateria tá meio frágil. Assim talou em mim, ó. Vê? Maria. Vamos caçar doces e travessura. Vem, eu tô com a lanterna, vem, bora. Doces ou travessuras? Doces ou travessuras. Vovó, vamos bater nessa porta. Toque, toque, toque. Vovó, tô cansada. Eu vou te pegar no colinho, isso. Não é na cacunda. Eba! Senta aí. Pessoal, ficamos por aqui. Não conseguimos achar um sentido para essas coisas, nem para bateria, nem para os doces. Os doces a gente pegou, né? E vamos trocar por coisas. E agora tu ficou em cima de mim. E é isso, tem 2 gatos na minha cabeça. Tchau, pessoal. Tchau, Deixa os pessoal. comentários abertos.